A natureza, ela revela o poder e a criação de Deus. Olha os pássaros cantando. Sinta a zoada do vento tocando nas plantas. Como isso nos revela o amor de Deus. Como é que eu posso dizer que Deus não existe através da natureza? Como que isso foi criado? Através de uma explosão do Big Bang. Então veja que é raciocínio ilógico, né? Mas que a gente possa ter o raciocínio lógico e aprender que se não fosse Deus, nada do que a gente vê ou ouve seria possível.